Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos ao canal. Eu sou Vanessa Silva e hoje eu trago para vocês o passo a passo desse barradinho de crochê natalino com esses lindos Papai Noéis aqui, ó. Tá? Esse trabalho aqui é um trabalho ótimo para você estar presenteando agora no final do ano para venda. Tenho certeza que vocês vão vender muito esse trabalhinho aqui agora no final do ano. Espero que vocês gostem do nosso passo a passo de hoje. É um trabalho bem rápido e fácil de fazer. Tá? Esse trabalho aqui, ó. Aqui, ó. Esse barradinho que eu fiz aqui é o mesmo barradinho que eu utilizei, ó. Pra esse barradinho aqui, ó, que é de melancias. Esse aqui eu ensinei, ó, na aulinha passada, ó. Deixa eu arrumar aqui. Que é o de melancias, ó, que eles têm essas melancias aqui na pontinha. Que tá nesse tom de verde, que é o que eu vou ensinar para vocês agora, ó, nesse tom aqui de verde, ó. Essa cor aqui é a cor 5363. Esse aqui já está em outro tom, tá? Eu utilizei aqui sobras que eu tinha aqui, ó. De linha para fazer esse aqui. Se você ainda não viu, ó, esse barradinho de crochê melancias, eu vou deixar aqui na descrição deste vídeo o link para quem quiser fazer esse barradinho aqui também, ó, que ficou bem legal. Ficou bem bonitinho esse daqui também, ó. Então, vou deixar na descrição desse vídeo. Então, para o nosso trabalho, nós vamos estar utilizando linha Anne, tá? Eu usei a linha Anne na cor verde, na cor rosa, utilizei na cor vermelha. Eu tinha aqui, ó, então utilizei no vermelho e um pouquinho só de preto para mim fazer o olhinho, ó, bem pouquinho. A agulha de crochê eu utilizei a 1,75. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, eu convido você para estar se inscrevendo, acionando o sininho, para você não perder as novidades que eu sempre estou trazendo aqui para o nosso canal. Então, esse aqui vai ser o nosso trabalhinho de hoje. Vamos iniciar então aprendendo a fazer o nosso barradinho. Espero que vocês gostem. Então, vamos lá dar início ao nosso trabalho de hoje. Então, vamos iniciar agora o nosso trabalho. Nós vamos iniciar fazendo nosso caseado. Estou usando um pano de prato bem simples. Já tenho a barrinha feita, tá? Vou mostrar aqui a medida dele, mas você pode estar usando o pano com o tamanho da sua preferência. Ele tem 44 centímetros. Eu vou mostrar para vocês o início aqui, tá? Vamos começar a casear, mas pode fazer o caseado da preferência de vocês. Eu vou usar o bem simples, que assim qualquer um vai conseguir fazer esse trabalho. Então, vou aqui nessa lateralzinha, ó, que eu tenho aqui. Furei o meu pano, ó, puxo o fiozinho, fico com dois na agulha. Passo por dentro dos dois. Passei, faço uma, duas correntinhas, ó. Nessa pontinha aqui, ó, vou aqui, vou furar essa pontinha e puxo. Pra fazer um ponto baixíssimo, pra deixar ele preso aqui. Tá? Eu não faço laçada nenhuma, coloco minha agulha aqui dentro, ó. Desse mesmo buraquinho, laço meu fiozinho e trago, ó, ficando com dois na agulha. Tiro os dois, faço uma, duas correntinhas, sem laçada, tá? A gente vai trabalhar sempre sem laçada nenhuma. Coloco aqui dentro novamente, fico com dois na agulha e tiro os dois, ó. Então, esse vai ser o meu cantinho, ó. Nós vamos fazer isso aqui nos quatro cantinhos, sempre. Faço uma, duas correntinhas. Vou furar o paninho aqui, trago ele, dou uma alongada nele, fico com dois na agulha, duas laçadinhas, e tiro as duas laçadinhas. Faço uma, duas correntinhas, ó, furo o paninho, sempre aqui procurando deixar ele alinhado, sempre o furinho na mesma reta do outro, puxo e fico com duas laçadinhas, ó. Tiro as duas, bem fácil, ó. Duas correntinhas,
Dou um espacinho, não precisa ser muito, ó. Um pouco espaço. Puxo meu fiozinho, fico com duas laçadinhas na agulha e tiro as duas, ó. E ele vai ficando assim. Duas correntinhas. Dou um espacinho, não precisa ser muito. Tenta fazer, deixar o mesmo tamanho de espaço. Puxo meu fiozinho, alongo, fico com duas laçadas e tiro as duas. Então, a gente vai fazendo isso aqui, em torno de todo o nosso pano de prato, para daí depois a gente começar a fazer nosso biquinho. Vamos trabalhando desta forma aqui, ó, bem fácil, um caseado, esse aqui é o mais simples que tem. Se você quiser estar fazendo um caseado mais elaborado, pode estar fazendo também, tá? Esse biquinho que nós vamos fazer, ele é múltiplo de 7 mais 1. Então, a gente vai precisar de 7 espacinhos desse aqui, ó. Ó, 7 espacinhos, eu vou começar aqui, ó. Tá? Então, vou contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Até aqui, eu vou conseguir fazer um motivo. Tá? Então, a gente vai trabalhando dessa forma. Eu preciso de 7 espacinhos desse para fazer um motivo. Então, vou fazer 7 mais 1. Vou trabalhando dessa forma aqui, contornando, então, todo o meu pano de prato. Tô finalizando aqui o meu caseado, ó. Finalizo ele aqui, onde nós iniciamos, com um ponto baixíssimo. Agora, vamos caminhando com um ponto baixíssimo. Vou caminhar até aqui, ó. Nesse pontinho aqui, onde eu vou iniciar aqui o meu bico. Tá? Esse bico que nós vamos fazer, ele é múltiplo de 7 mais 1. Então, vocês vão precisar de 7 espacinhos, ó. Eu vou começar aqui. Então, eu vou ter que ter 7 espaços para mim conseguir fazer aqui o meu motivo. Tá? E vocês vão repetindo isso por quantas vezes você achar necessário. Então, 7 mais 1. Então, como que é isso? Vamos fazer aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ó. Até aqui eu vou fazer um motivo, ó. Depois, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Até aqui é o segundo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Terceiro motivo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Quarto motivo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Meu quinto motivo e tenho mais um para finalizar. Então, 7 mais 1. Para dar certo, então, a gente tem que ter 7 espacinhos mais um. Então, agora vamos iniciar aqui o nosso bico. Vou entrar aqui dentro, passo um ponto baixíssimo, levanto aqui três correntinhas, dou uma laçada. Aqui dentro, ainda desse mesmo espaço, eu vou fazer um leque de três pontos altos, três correntinhas e três pontos altos. Então, fiz aqui o meu leque, ó. Feito o leque, faço três correntinhas. Um, dois, três. Vou pular esse espacinho, vou pro próximo espacinho. Aqui nesse espacinho, eu vou colocar um, dois, três pontos baixos. Vou pro próximo espacinho. Um, dois, três pontos baixos. Vou pro próximo espaço. Um, dois, três pontos baixos. Vou pro próximo espaço. Um, dois pontos baixos. Então, eu fiquei aqui no total de 11 pontos baixos, ó. Tem um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11. Então, eu trabalhei aqui, ó, em quatro espacinhos, esses 11 pontos baixos. Faço agora uma, duas, três correntinhas laçada, pulo um espacinho, vou pro próximo, fazendo aqui o meu leque. Aqui eu já começo o outro motivo, ó. Vou desmanchar esse aqui para vocês verem, ó, que até aqui eu usei 7 espaços, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, tá? Então, aqui eu já começo o meu segundo motivo.
Eu pulo esse espaço. Aqui eu vou fazer o meu leque. Um leque simples de 3 pontos altos, 3 correntinhas e 3 pontos altos. Feito o leque, nós vamos repetir tudo que nós fizemos aqui, ó, mesma coisa. Faço 3 correntinhas, pulo um espacinho, aqui eu faço 1, 2, 3 pontos baixos. Então, a gente vai colocar 11 em 4 espacinhos aqui. Então, fiz 3, agora 4, 5, 6. Vou pro próximo espaço, 7, 8, 9. Pro próximo espaço, 10, 11. Fiz aqui 11 pontos baixos. 1, 2, 3 correntinhas laçada, pulo um espacinho, vou fazer mais um leque para iniciar meu terceiro motivo. Sempre dessa forma, nós vamos fazer essa repetição ao longo do nosso paninho. Você pode estar usando pano de qualquer tamanho aí. É só você seguir a regra dos espacinhos aqui, para você deixar 7 espacinhos para cada motivo. Feito o leque, pulo um espacinho, vou começar com meus pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Então, a gente vai repetindo isso até o finalzinho do nosso pano de prata. Sempre dessa forma aqui. Um leque, pula um espacinho, faz 3 correntinhas, distribui 11 pontos baixos, faz a correntinha e um leque novamente. Bem fácil, ó. Faço a correntinha, dou uma laçadinha, pulo um espaço. E aqui eu vou fazer mais um leque. Depois dos leques, pulamos um espaço e faremos os nossos 11 pontos baixos novamente. É muito, muito fácil esse biquinho aqui. Então, vamos fazendo dessa forma, ó, distribuindo esses motivos em torno de todo o nosso pano de prata. Eu já cheguei aqui no final, aqui no último espacinho que eu tenho aqui, vou fazer o meu leque. Então, ele ficou assim, a nossa primeira carreirinha. Agora, vamos virar. Viro, vou caminhar aqui, ó. Sobre os pontos altos, vou caminhando para chegar no meio do nosso leque. Que aqui, no meio do leque, nós sempre vamos estar fazendo leque sobre leque. Aqui nunca vai mudar. 3 correntinhas. Mais 2 pontos altos para ficar com 3 pontos altos aqui no início. Faço mais 3 correntinhas e 3 pontos altos para formar aqui o meu leque. Faço 1, 2, 3, 4. Então, aumentei uma correntinha na segunda carreira. Na primeira, nós tinha 3 correntinhas, agora eu tenho 4. Vou pular o primeiro ponto baixo, vou no segundo. Então, vou fazendo aqui ponto baixo sobre ponto baixo. Então, na primeira carreira, eu tinha aqui 11 pontos, aqui eu vou ficar com 9, já fiz 1, 2, 3, 4, 5,
seis, sete, oito, nove. O último eu não trabalho também, então eu deixei o primeiro sem fazer e o último. Faço uma, duas, três, quatro correntinhas e aqui eu faço o meu leque. Leque sobre leque. Feito o nosso leque, faço uma, duas, três, quatro correntinhas. Não trabalho no primeiro ponto, vou no segundo. Vou fazendo um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove pontos baixos. Feitos nove pontos baixos, faço uma, duas, três, quatro correntinhas laçada, vou dentro do meu leque para fazer mais um leque. Então, essa aqui é a nossa segunda carreira, nós vamos trabalhando dessa forma. Finalizei aqui o meu leque, e daqui pra frente eu vou trabalhando da mesma forma que nós trabalhamos aqui, ó. Quatro correntinhas, pulo o primeiro ponto e faço aqui nove pontos baixos. Não trabalho no primeiro e nem no último ponto baixo. Vamos trabalhando dessa forma nossa segunda carreira. Finalizei aqui a minha segunda carreira. Viro. Agora vou caminhando com ponto baixíssimo. Sempre que nós iniciar, nós vamos fazer isso aqui. Vamos caminhando para chegar bem no meio do leque. Para fazer mais um leque. Faço três correntinhas e mais dois pontos altos. Três correntinhas e três pontos altos para formar o nosso leque de três pontos altos, três correntinhas e três pontos altos. Feito o leque, agora nós vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Então, aumentei mais uma correntinha. Para cada carreirinha, eu tô aumentando uma. Aqui nós tinha três na primeira, quatro na segunda e agora na terceira cinco correntinhas. Pulo o primeiro pontinho, não vou trabalhar nesse, vou pro próximo, fazendo um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete pontos. Então, eu não trabalho no primeiro e nem no segundo, ficando com sete pontos aqui. Feito nossos sete pontos baixos, eu faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas laçada sobre cada leque, sempre um leque. Então, leque sobre leque aqui. Feito o nosso leque, faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, pulo um, vou pro segundo, fazendo uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Então, notem que aqui a gente está diminuindo também. Nós iniciamos os pontos baixos com 11. Na segunda carreira ficamos com 9 e na terceira com 7. Então, vamos fazendo essa sequência, trabalhando aqui por todo o nosso trabalho. Vamos trabalhando até o finalzinho desta forma aqui. Bem fácil, bem simples. Estou finalizando aqui o meu leque da terceira carreira. E nossa terceira carreira ficou assim. As únicas mudanças que nós vamos ter ao longo das nossas carreiras vai ser aqui no meio, ó. Aqui no meio que a gente está diminuindo e nas correntinhas aqui que a gente está aumentando. Para cada carreira a gente aumenta uma correntinha e diminui um ponto baixo. Então, fizemos uma, duas, três carreiras. Vamos virar para iniciar aqui nossa quarta carreira.
iniciar aqui a minha quarta carreira, sempre vou iniciar aqui caminhando para chegar no meio do meu leque. Cheguei aqui no meio do meu leque, levanto três correntinhas aqui e aqui eu faço mais um leque. Feito meu leque, na carreira anterior, então, eu fiz cinco correntinhas, nessa eu vou fazer seis, que é a quarta carreira. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Feito seis correntinhas, pulo o primeiro ponto, vou pro segundo, fazendo um, dois, três, quatro, cinco. Então, fiz aqui cinco. Feito aqui cinco pontos baixos, faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas laçada. Aqui eu faço mais um leque. Sempre faremos leque sobre leque. Feito aqui o meu leque, eu faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Pulo o primeiro ponto, vou para o segundo, fazendo um, dois, três, quatro, cinco pontos baixos. Então, vou trabalhando desta forma aqui a minha quarta carreira. Então, eu estou finalizando aqui a minha quarta carreirinha. Finalizei aqui, viro agora meu trabalho. Vou caminhar com pontos baixíssimos até o meio do leque e aqui levanto três correntinhas e faço o meu primeiro leque da quinta carreira. Feito o leque, na carreira anterior nós fizemos aqui seis correntinhas, que era a nossa quarta carreira, na quinta nós vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Sempre aumentando uma correntinha por carreira. E aqui diminuindo. Então, na carreira anterior, nós tínhamos um, dois, três, quatro, cinco pontos baixos. Na quinta carreira, nós vamos ficar só com três. Eu vou deixar o primeiro, vou no segundo, fazendo um, dois, três. Faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete laçada. Aqui eu faço o meu leque. Feito o leque, faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. Pulo o primeiro ponto, no segundo faço um, dois, três pontos baixos. Então, agora eu vou seguindo essa sequência para a quinta carreira. Estou finalizando a minha quinta carreira. Finalizei. Viramos para fazer aqui a nossa sexta e última carreira. Então, vamos iniciar a sexta carreira. Entrei aqui no meio do meu leque e aqui eu faço um leque. Então, na carreira anterior, nós tínhamos sete correntinhas, aqui nós vamos fazer oito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Feito oito correntinhas, ó, sobrou três pontos baixos. Não trabalhamos no primeiro e nem no último, vamos colocar só um pontinho aqui no meio. Fiz um pontinho aqui no meio, faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Laçada, vou dentro aqui do meu leque para fazer aqui mais um leque. Feito o meu leque, faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito correntinhas.
Não faço no primeiro, vou no segundo, faço um ponto baixo. Então, essa vai ser a nossa sequência da sexta e última carreira. Então, finalizei aqui a minha sexta carreira, ó. Fiquei com uma, duas, três, quatro, cinco, seis carreirinhas. Posso cortar aqui meu fiozinho. Corto, puxo aqui. E aqui eu posso estar escondendo. Passo ele aqui dentro da agulha. Eu gosto de esconder assim, é cada um esconde da forma que achar melhor. Eu tô pelo lado do avesso. Só vou passando aqui alguns pontinhos para esconder esse fiozinho aqui. Dou uma laçadinha aqui para ele não soltar. Passo e posso cortar aqui. Então, ó, nosso biquinho ficou assim, ó. Desta forma. Um bico bem rápido, fácil e bem simples de fazer. Olha, então, aqui eu já tenho um barradinho pronto, ó, depois de finalizado ele vai ficar assim. Esse aqui já está em outro tom de verde, que eu já tinha deixado ele pronto aqui. Então, dependendo aqui da largura do seu paninho de prato, é que você vai saber quantos Papai Noel você vai usar. Por exemplo, aqui no meu, ó, eu vou ver esses espacinhos que eu tenho aqui, então eu vou usar quatro Papai Noel, para colocar aqui nesses espacinhos, ó. Tá vendo os espacinhos? Então, se teu paninho for maior, pode ser que você fique com mais espacinho, com menos, aí depende da largura aqui do seu paninho de prato. Então, agora nós vamos iniciar o passo a passo então do nosso Papai Noel. Então, vamos iniciar agora nosso Papai Noel. Nós vamos iniciar com a linha rosa. Vamos começar a fazer o rostinho do Papai Noel. Vou fazer aqui meu nozinho inicial. E vou iniciar aqui com seis correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Fecho com ponto baixíssimo na primeira que eu fiz para iniciar. Levanta aqui três correntinhas. E aqui dentro, eu vou colocar aqui, contando com essas três correntinhas que eu fiz para iniciar, eu coloco aqui 10 pontos altos. Feito aqui meus 10 pontos altos, ó, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Puxo meu fiozinho. Vou cortar um pouquinho o fio aqui para não ficar muito grande. Agora nós vamos pegar a linha branca para completar aqui o nosso círculo. Então, vou fazer meu nozinho inicial. Vou colocar a agulha aqui, ó. No último ponto, ó, em rosa, para prender aqui, ó, a minha linha branca. Faço aqui meu ponto baixíssimo para prender. Prendi, coloco esse fiozinho pra cá, pra escondendo. Então, daqui onde eu estou, agora eu vou completar o meu círculo fazendo mais 10 pontos altos em branco. Então, eu tenho 10 pontos altos na linha rosa e vou fazer 10 pontos altos agora com a linha branca, para completar aqui o meu círculo. Então, aqui eu já fiz os meus 10 pontos altos em branco, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Feito os 10, prendo com um ponto baixíssimo aqui, ó, na terceira correntinha que eu fiz para iniciar, ó, na cor rosa. Fiz o ponto baixíssimo. Agora, aqui, ó, no primeiro ponto rosa que eu tenho aqui, levanto três correntinhas e dentro desse mesmo ponto vou colocar mais um, ficando então com dois pontos altos dentro do mesmo espacinho. Então, para cada pontinho rosa, nós vamos colocar dois pontos altos dentro do mesmo espacinho. Então, aqui só na parte rosa, nós vamos fazer desta forma: dois pontos altos
dentro do mesmo espaço. Vamos completando aqui, até a gente chegar aqui, ó, no último ponto, na cor rosa. Então, fui colocando a dois pontos altos dentro do mesmo espacinho, ó, falta o último aqui, ó. Meu último ponto em rosa, dois pontos altos dentro do mesmo espacinho. Feito isso, ó, ficou assim aqui a parte de cima. Agora, aqui na parte branca, nós vamos iniciar com dois pontos altos, ó, dentro do mesmo espacinho. Primeiro ponto em branco, dois pontos altos dentro do mesmo espacinho. O segundo ponto em branco também, ó. Dois pontos altos dentro do mesmo espacinho. No terceiro, nós vamos colocar um ponto alto só. Agora, no quarto, ponto alto em branco, dois pontos altos dentro do mesmo espacinho. No quinto, dois pontos altos dentro do mesmo espacinho. No sexto, um ponto alto só. Então, eu tô fazendo, ó, dois pontos altos, um ponto alto. Então, fazemos dois pontos altos dentro do mesmo espaço por duas vezes, ó. Fez um, vou fazer mais um. Dois pontos altos dentro do mesmo espacinho. No terceiro ponto, eu faço um ponto alto só. E finalizo aqui com dois pontos altos dentro do mesmo espacinho. Agora, fecho com um ponto baixíssimo na terceira correntinha que eu fiz para iniciar. Fechei. Aí, ele ficou assim. Então, daqui mesmo onde eu estou, onde eu parei, agora eu viro o meu trabalho para iniciar a barba. Agora, nós vamos trabalhar pelo lado do avesso. Faço uma correntinha, vou pro próximo pontinho, fazendo aqui um ponto baixo. Então, vou fazer aqui três correntinhas, passada, vou voltar aqui nesse ponto baixo, ó. Passo a minha agulha aqui, puxo meu fiozinho e faço um ponto alto. Laçada, novamente, eu entro dentro do ponto baixo, puxo o fiozinho e faço um ponto alto. Então, eu fiquei aqui, ó, com um ponto tombadinho. Pulo dois pontinhos aqui da base, vou pro próximo, vou prender esse ponto tombadinho aqui com o ponto baixo. Aqui mesmo onde eu prendi, levanto três correntinhas, laçada. Volto aqui dentro do pezinho do meu ponto baixo, puxo o fiozinho e faço um ponto alto. Novamente, ponto alto. Pulo dois pontinhos da base e prendo com ponto baixo. Já tenho dois pontos tombadinhos. Esses pontos aqui, ó, são muito utilizados em vestuário para acabamento de blusas. Eu já ensinei várias vezes aqui no canal, quando a gente faz blusas em acabamentos e ponto, mas é um ponto bem simples e bem fácil. Ele é um ponto bem delicado também, por isso que eu utilizei ele aqui para fazer a barba do nosso Papai Noel. Então, aqui levantei as três correntinhas, ó, eu volto bem no pezinho do meu ponto baixo, puxo o fiozinho, faço um ponto alto. Novamente, então, faço dois pontos altos aqui, ó. Feito isso, pulamos dois pontos de base e prendemos com ponto baixo. Aqui mesmo, onde você prende, você já levanta as suas três correntinhas, laçada e novamente, ó. Entra dentro do pezinho do ponto baixo, puxa o fiozinho e faz um ponto alto. Novamente, pula dois pontos de base e prende com ponto baixo. Já fiz aqui um, dois, três, quatro pontos tombadinhos. Vou fazer isso aqui até eu ficar aqui com seis pontos tombadinhos. Ó, vou pular dois pontos e prendo aqui, ó, com ponto baixo. Novamente, vou fazer meu último ponto tombadinho. Fiz, pulo. Aqui eu vou pular um ponto só, que no final eu vou prender aqui, ó. Tá? Que eu já tô, ó, bem em cima da parte rosa. Prendi. Ele ficou assim. Feito, então, aqui os seis pontos tombadinhos. Agora, nós vamos iniciar nossa segunda camada de barba, ó. Como aqui, ó. Nós temos a primeira e a segunda. Então, para iniciar a segunda camada da barba, ó, aqui mesmo onde eu estou, ó, vou passar minha agulha aqui, ó. E vou fazer um ponto baixo aqui.
Feito um ponto baixo, eu vou fazer aqui meu ponto tombadinho. Fiz aqui o ponto tombadinho. Ó, eu tô aqui. Então, eu vou prender aqui, ó. Tá vendo? Vou pular aqui esse primeiro pontinho, vou prender aqui, ó, no segundo. Passar a agulha por aqui e faço um ponto baixo. Então, vou fazer agora meu segundo ponto tombadinho. Feito meu segundo ponto tombadinho, eu pulo a um pontinho de base, vou no próximo. Já tenho dois pontos tombadinhos. Fiz o terceiro, pulo um pontinho de base, prendo aqui no próximo, passo minha agulha assim para prender. Fazendo aqui meu quarto ponto tombadinho. Tô aqui, ó, vou pular esse, vou prender aqui no próximo. Vou fazer o último agora. Fiz aqui o último ponto tombadinho e vou prender aqui, ó. Onde nós iniciamos, ó, essa barba aqui, ó, da parte de baixo. Então, eu prendo aqui, ó. Prendi com ponto baixíssimo e a parte de cima ficou assim. Ficou com um, dois, três, quatro, cinco. Embaixo a gente ficou com seis pontos tombadinhos. E em cima ficamos com cinco. Esse fiozinho aqui a gente já pode estar cortando. Você esconde por trás aqui com a agulha de mão. Ou com a própria agulha de crochê, você pode estar escondendo aqui por trás. Esse fiozinho, passa por alguns pontinhos aqui para esconder. Feito isso, agora nós vamos fazer a boquinha e o olhinho do Papai Noel. Ó, para esconder, eu gosto de colocar assim na agulha de mão e nós vamos passando aqui por trás, ó, por alguns pontinhos. Assim fica mais fácil para esconder o fiozinho. Então, para fazer a boquinha agora, peguei um pedacinho de linha, vou dobrar ela ao meio. Porque como ela é muito fininha, eu prefiro dobrar ela ao meio assim. Vamos passar aqui, ó, entre a linha rosa e o branco, aqui no meio. Passei aqui e para o outro lado também, ó, entre o branco e o rosa, passamos aqui, ó. Um passeio, vou virar para fazer a boquinha. É bem simples dessa forma. Passou, então, ó, vou dar um nó bem forte. Vou dar dois nozinhos, ó. Um, dois. Feito isso, eu corto aqui. Por trás, ele fica assim. E pela frente, ó, fica assim, ó, com a nossa boquinha. Então, a boca é bem simples, vai estar fazendo. Vamos fazer o olhinho agora. Então, para fazer o olhinho, eu passei um pedacinho de linha Anne preta aqui na minha agulha, ó, desta forma, aqui na pontinha. Eu vou fazer o meu nó. O nó que vai ser o nosso olhinho, esse nozinho aqui. Aqui eu corto o excesso. Para fazer o olhinho, então, ó, eu vou aqui, ó, aqui no meio, ó, onde ficou esse espacinho, que é o nariz do Papai Noel, ó, tenho dois pontos. Então, vou deixar dois pontos de separação entre um olho e outro, ó, vou aqui, nesse passo, bem no meio do ponto.
Esse vai ser o meu olhinho. Viro aqui por trás. E aqui por trás eu dou um pontinho para estar prendendo esse fio. Eu fiz só um pontinho. Se você achar necessidade e quiser fazer mais pontos, mais um ponto pode fazer. Então, por trás ele vai ficar assim. Deixa eu cortar esse excesso aqui. Por trás ele fica assim, pela frente assim. Então, você vai repetir isso mais uma vez. Para o outro lado, só dar o um nozinho aqui na pontinha, cortar o excesso e repetir a mesma coisa. Então, pulo dois pontos, vou aqui no próximo, passo a minha agulha e o meu segundo olhinho está pronto. Aqui por trás, eu dou um nozinho só para deixar ele preso aqui. Corta o excesso. Ó, o nosso olhinho está prontinho. Então, agora vamos iniciar o nosso gorrinho. Peguei a linha vermelha. Vou contar aqui, ó. Uma, duas, três, quatro. Na quinta. Ó, contei aqui, ó. Prendi aqui, ó, na barba. O último que eu prendi. Então, contei. Uma, duas, três, quatro. Na quinta, eu faço um ponto baixo. Então, aqui eu vou fazer no total aqui de 11 pontos baixos. Um para cada pontinho da base. Fiz aqui meus 11 pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11. Feitos 11, viro. Daqui onde eu estou, eu não vou fazer correntinha, já vou pro próximo pontinho. Tô aqui. Aqui eu faço um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Vou fazer aqui no último. Ó, porque eu daqui onde eu estava já parti pro próximo, então já diminui um aqui. Viro, ó. Assim a gente já vai diminuindo, ó. Daqui onde eu estou, ó, não faço correntinha nenhuma, já vou pro próximo. Assim eu já faço minhas diminuições, ó. Então eu faço um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Viro, ó, daqui mesmo onde eu estou, já vou partir pro próximo. Tenho nove nessa carreira anterior, vou ficar com na próxima. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Assim ele está diminuindo, ó, oito. Viro. Aqui onde eu estou, já vou aqui pro próximo, ó. Ficando com um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Fiz aqui cinco carreirinhas. Daqui então, onde eu estou, iniciei com 11 e finalizei com 7. Aqui mesmo onde eu estou, faço uma correntinha, dou uma laçada agora e vou trabalhar meio ponto alto aqui, ó. Coloco aqui e tiro todos juntos. Laçada, ó. Coloco aqui na lateral, ó. Puxo meu fiozinho, fico com três na agulha e tiro todo mundo junto. Novamente a laçada. Coloco a agulha aqui na lateral. Fico com três na agulha e tiro todo mundo junto. Laçada, puxa o fiozinho, fica com três na agulha e tira todos juntos. Fazer mais um aqui, ó. Laçada, vou fazer aqui, ó. Onde eu iniciei aqui, ó, onde eu tenho esse ponto baixo, no mesmo lugar. Faço então meu meio ponto alto. Agora eu vou fazer um meio ponto alto para cada pontinho que eu tenho aqui, ó, da base anterior em branco. Laçada,
Então, vou fazer no meu meio ponto alto, um para cada pontinho da base em branco. Então, finalizei, ó. Meu gorrinho ficou assim. Sem querer aqui, acabei puxando o meu olhinho, depois eu conserto ele aqui. Agora aqui eu corto. E puxo esse fiozinho aqui, escondo ele aqui por trás com a agulha de mão. Agora só falta o nossa bolinha aqui na ponta para finalizar o nosso Papai Noel. Então vamos iniciar nossa bolinha. Então eu fiz aquela bolinha desta forma aqui. Se você não quiser fazer dessa forma que eu vou mostrar para vocês, vocês podem estar colocando aqui na pontinha uma miçanguinha, uma pérola ou fazer um pomponzinho também. O meu eu fiz dessa forma. Então aqui fiz meu nozinho inicial. Vou aqui, ó, onde eu fiz o meu último ponto em vermelho, vou colocar no mesmo lugar. Vou prender aqui com um ponto baixíssimo. Faço aqui uma, duas, três correntinhas laçada. Vou no mesmo espacinho. Puxo meu fiozinho, tiro dois, ficando com dois na agulha. Laçada novamente. Puxo o fio, tiro dois, ficando com três na agulha. Laçada. No mesmo espacinho, eu entro, puxo meu fiozinho, tiro dois, ficando com quatro na agulha. Quando se tiver quatro na agulha, você tira todos juntos. Levanta aqui quatro correntinhas, volta aqui na última, para fazer a mesma coisa, ó. Puxa o fiozinho, entro aqui na última correntinha, puxo o fiozinho, tiro dois, ficando com dois na agulha. Laçada, entro aqui na última correntinha, tiro dois, ficando com três na agulha. Laçada, entro aqui na última correntinha, tiro dois, ficando com quatro na agulha. Quando eu tiver quatro na agulha, eu tiro todos juntos. Feito isso, olha, fica assim. Agora eu vou unir a parte da frente com a parte de trás. Para mim unir, eu vou passar aqui, ó. A minha agulha aqui por dentro, ó, de todos os pontos. Vou puxar o fiozinho e vou fazer aqui um ponto baixíssimo para unir. Feito isso, eu vou cortar o fio. Corta, mas deixa um pedacinho grande aqui porque a gente vai costurar as laterais. Deixei um pedaço grande, ó. Puxo. Porque ele fica aberto, ó, como que ele fica? Fica assim, ó. Fica aberto aqui, então vou costurar essas laterais aqui, pra deixar ele certinho assim. Vou colocar aqui minha pontinha na agulha. Já passei aqui, ó, esse pedacinho de linha na agulha. Então, aqui, ó. Ó, a parte da frente e a parte de trás, ó. Vou unir. E vou costurando. Pode costurar assim como eu estou fazendo, ou com a própria agulha você pode fazer pontos baixíssimos se você não quiser estar cortando o fiozinho como eu fiz. Depois que costurar deste lado, passamos a agulha para o outro lado. Passo aqui para repetir a mesma coisa para este lado aqui, ó. Só vou costurando aqui. Costuro aqui, dou meu nozinho e posso cortar o fiozinho. Então, vou finalizar aqui. Vocês podem estar deixando um pedacinho maior, ó, que eu deixei. O meu foi muito pequeno o pedaço que eu deixei de linha. Vou dar o meu nó aqui para não soltar com a agulha de crochê agora. Para me ajudar, porque o pedacinho foi pequeno que eu deixei de linha. Se deixa maior, hein, pra poder costurar bem. Então, feito isso, a gente
pega e molda agora aqui, ó. Cortar esse excesso. Só moldar para deixar ele redondinho. Então, ó, dessa forma, o nosso Papai Noel ficou prontinho. Agora nós vamos aprender a emendar Papai Noel aqui no nosso paninho. Então, vamos prender agora o nosso Papai Noel. Eu vou mostrar aqui o primeiro, tá? A mesma coisa que a gente fizer aqui pro primeiro, vocês vão repetir para os outros. Dependendo aí do tamanho do seu paninho, é a quantidade de Papai Noel que você vai prender. Aqui no meu caso, eu tenho quatro, já tenho três aqui, que já estão presos, vamos prender esse aqui. Então, vou fazer aqui meu nozinho inicial. Vou aqui na lateralzinha. Vou contar aqui um, dois, três, aqui na terceira. Faço aqui um ponto baixo. E vou aqui, ó, no meu paninho, vou aqui no leque, ó. No leque eu tenho um, dois, três, aqui no terceiro, ó. Ponto alto eu prendo com ponto baixíssimo. Feito isso, levanta aqui uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito correntinhas. Vou aqui, ó, onde tenho um ponto baixo só, na última carreira, eu vou na penúltima carreira. Vou prender na penúltima carreira essas oito correntinhas. Passo minha agulha aqui por trás, ó. Na penúltima carreira, nós tinha três pontos baixos, ó. Um, dois, três. Vou aqui, ó, no último, aqui por trás, ó. E prendo com ponto baixo. Feito isso, faço uma, duas, três, quatro, cinco. E vou voltar aqui no Papai Noel para prender nele aqui. Vou prender bem no centro dele. Vem aqui, ó. Medindo aqui, ó, no meio entre um olho e o outro, ó. Vou subindo a minha agulha e prendo aqui com um ponto baixo. Faço uma, duas, três, quatro, cinco. Novamente aqui, prendi desse lado, agora vou prender do outro lado, ó. Passo a agulha no penúltimo, na penúltima carreira. Tenho a última que fica com um ponto baixo, na penúltima, onde nós tínhamos três pontos baixos. Passo a agulha aqui por baixo, prender aqui, ó. Faço um ponto baixo, agora uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Fiz oito, vou prender aqui na terceira carreira também, ó. Dá pra ir medindo por aqui, ó. Aqui, ponto baixo. Pego o meu leque, ó, e vou prender aqui, ó. Tem um, dois, três, aqui no último ponto alto. Faço aqui um ponto baixíssimo para prender. Corto o fiozinho. E ficou preso. Ficou desta forma. Então, ó, nós prendemos aqui com um ponto baixo. Baixíssimo, fiz um ponto baixo, prendi com um ponto baixíssimo no leque, subi oito correntinhas. Prendi aqui, ó. Onde eu tenho um, dois, três pontos baixos, prendi lá com ponto baixo. Feito isso, faço cinco correntinhas, volto aqui no Papai Noel, prendo com ponto baixo, mais cinco, e prendo aqui na outra lateral, ó, onde eu tenho ponto baixo também. Feito isso aqui, eu volto com oito correntinhas, prendo no Papai Noel e no leque. Ficou desta forma aqui, ó. Se você tiver alguma dúvida como prosseguir, para fazer, para prender os outros Papai Noéis aqui, ó, para prender os outros, você pode voltar o vídeo um pouquinho, ver como a gente fez aqui o primeiro e você vai fazendo nos demais. Então, feito isso, nosso trabalho vai ficar assim, ele vai ficar prontinho. Então, esse foi nosso trabalho de hoje, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, clique em gostei. Se você ainda não é inscrito aqui no nosso canal, eu convido você para estar se inscrevendo, acionando o sininho para você não perder as novidades que eu sempre estou trazendo aqui para o canal.
Beijos, pessoal, e até o próximo trabalho.